Olá pessoal, aqui quem fala é o Cadu Rick e hoje aqui retornamos com mais um vídeo de histórias, lendas e creepypastas. Bom pessoal, faz um tempinho até que eu já não faço vídeos. Meu último vídeo foi a terceira parte da trilogia da história daquele cartucho, daquela creepypasta de Pokémon, o Blood Edition Version, né? Tá lá o vídeo, espero que vocês tenham gostado daquela história, bem interessante. E hoje aqui estou trazendo uma creepypasta de um jogo muito famoso na casa, nas, sim, entre todos os consoles e games, um jogo muito jogado, tem muitos fãs. E eu estou falando de Mortal Kombat. Quem que nunca jogou Mortal Kombat? Eu mesmo, cara, fazia vários campeonatos com os amigos e tal. Jogo memorável, sabe? Inesquecível, marcante. Aquele Super Nintendo, depois passou para os consoles da Sony com PlayStation 2, aí depois já veio para PlayStation 3, daí passou para PC. Enfim, várias coisas, né? Mortal Kombat histórico. Mas hoje estou trazendo a creepypasta de Mortal Kombat.exe ou exe, vocês escolhem o jeito de falar. Como vocês sabem, todo jogo que tem ponto exe não presta. Experiência própria por causa do suicidemouse.exe, o sonic.exe, o Sonic mesmo foi um capeta aquele jogo lá. Mas enfim. E essa história, hoje eu estou trazendo só a história, não estou trazendo o jogo. Realmente é uma história muito cabulosa, muito estranha. E eu vou ler aqui para vocês, para ver o que vocês acham. Vamos lá? Bom, eu sempre fui um fã da saga Mortal Kombat, especialmente os Mortal Kombat Projects, mas não mais. Na verdade, eu odeio mesmo ouvindo sobre o jogo. Um dia, eu estava navegando na web e eu vi em cima de um jogo chamado Mortal Kombat.exe. Não vou dar o link para a segurança de você e de seu computador. Ixi, pelo jeito é um jogo que ferra o computador. Mas vamos lá. Mas de qualquer maneira, eu pensei que seria chato. Mas quando eu olhei, ele tinha 2 GB de memória. Então eu pensei que o jogo seria emocionante, porque eu nunca baixei um jogo de Mortal Kombat que teve tanta memória assim. Então eu cliquei no link de download e comecei a baixar o jogo. Surpreendentemente, demorou mais de 4 horas de download. Então, ele finalmente finalizou. Mas as coisas começaram a ficar estranhas. A caixa de download desapareceu, deixando-me sem saber se o jogo foi concluído. Assim que eu cliquei em executar, a tela do meu laptop explodiu em estáticos e começou a tocar um som alto. Então, o laptop literalmente ficou preto. Eu, então, resmunguei para mim mesmo, com raiva, tentando ligar meu laptop de novo. Depois de algumas tentativas, finalmente meu laptop ligou. O mesmo que era antes, exceto que foi o jogo, provavelmente já estava no meu desktop. Essa frase ficou meio sem contexto. Mas tudo bem, provavelmente o jogo, o link do jogo ficou no desktop. Eu pensei pra comigo mesmo que o laptop provavelmente só caiu a partir do download a partir de um download grande. Então eu cliquei no jogo e comecei a executá-lo. Não havia música. A tela mostrou o Goro e só havia as palavras Arcade, Versus, Practical, Options and Exit. Que é arcade versus prática, poções e sair. Então eu cliquei em arcade. Não sei falar a pronúncia. E o Mortal Kombat Arcade explodiu violentamente nos meus alto-falantes, quase tremendo toda a casa. E então eu então em meu pensamento eu Nossa, velho, a tradução desse texto está muito. Então eu pensei em desligar as caixas de som. É porque eu peguei a tradução dele, mas não foi muito bem traduzido esse texto que eu peguei aqui. E o que veio, eu não podia acreditar. A tela de seleção de personagens surgiu, mostrando o total de 276 personagens. Fiquei espantado.
Este foi o melhor Mortal Kombat que já joguei. Então eu selecionei um dos meus personagens favoritos, Camaleão. Camaleão, né? Mas havia seis versões dele para se escolher. Somente escolhi a do Mortal Kombat Trilogy. E em seguida, uma caixa apareceu, com a tela de seleção dizendo Choose the Stage, escolha a fase. Houve um total de 500 estágios para se escolher, apenas fazendo o jogo melhor. Então, eu escolhi o meu estágio favorito para lutar, que era a ponte do Mortal Kombat, do primeiro Mortal Kombat. Quando selecionei o The Pit, Shao Kahn disse: Boa escolha, Lane. Duas coisas apareceu em minha cabeça. 1. Como ele sabia meu nome? E 2. Como a sua voz estava chegando a mim, mesmo com os altos-falantes desligados? Em seguida, a tela de Luo Ling veio, e eu tive que lutar contra a Hydro, o Hydro. Um Mortal Kombat Project Character. Então eu comecei a lutar, e finalmente chegou ao ponto onde Shao Kahn disse: Finish him. Então, uma caixa apareceu mostrando uma lista de nomes. Um era um dos meus amigos. O nome dele era Jordan, um amigo meu. Então eu cliquei em Jordan, apenas por diversão. E depois outra caixa apareceu dizendo: Choose the Fatality. Em seguida, uma caixa apareceu dizendo: Fatality 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and Stage Fatality. Eu pensei que era incrível. Cada personagem tinha 10 tipos de fatalities, e um fatality deu estágio. De modo, eu escolhi Stage Fatality, e quando cliquei, mostrou o meu personagem, Camaleão, atacando o Hydro, fazendo cair em espinhos no fundo da fase. Quando ele bateu no chão, o sangue que saiu era muito realista, enquanto ele gritava em agonia. Mas o grito de Hydro quase quebrou as minhas janelas, de tão alto que eram. E eu estava com raiva, que eu sempre escutava os barulhos do jogo, mas o alto-falante estava desligado, e confuso com os ruídos que eram tão altos. E confuso com os ruídos que eram tão altos. É que eu não dei um ponto ali. Beleza. Caralho, eu me perdi aqui no texto. Achei. Foi mal, pessoal. Eu já li essa parte. Então, as palavras apareceram: Chameleon wins. Fatality. Mas não houve Shao Kahn dizendo. Então, Shao Kahn veio e me disse: Você nunca vai ganhar, Lane. Então, um grupo de pops dizendo Mortal Kombat X não está respondendo surgiu em meu laptop, travando ele. E eu estava com medo e tentei ligar meu laptop de volta, mas ele não queria ligar. Eu pensei que ele devia ser um tipo de vírus. E com raiva coloquei meu laptop em cima da mesa, pensando comigo mesmo se eu poderia consertá-lo na parte da manhã, já que sou bom com computadores. Então fui para a cama, tentando dormir, mas ainda pensando por que o jogo sabia o meu nome. Escutei um zumbido. Era o meu telefone. Eu não vou falar o telefone que era, porque ele fala que burguesinho, mas não vou falar não. Olhei para o telefone para verificar a hora, e era 2:30 da manhã. Então atendi o telefone, apenas para ouvir o choro da mãe de meu amigo. Pedi-lhe para me dizer o que estava acontecendo, pois ouvia um som de sirene no fundo. Ela me disse que as sirenes eram da ambulância e da polícia. E chorando, me disse que Jordan estava morto. Meu Deus. Não acredito. Quer ver? Tô achando que é. Rapidamente passou para seu filho, outro filho, e em volta de prantos ele disse que Jordan estava morto e que havia grandes buracos em seu corpo.
O fatality que aconteceu com o Jordan no jogo, tipo, parece que virou real, alguma coisa assim do tipo. Eu trancado lá embaixo, em meu quarto, tentando ligar o laptop. E estava com medo, pois será que foi o jogo que matou o meu amigo? O que poderia ter acontecido? Tentei ligar meu laptop novamente. Então ele ligou. E uma caixa de texto apareceu dizendo: obrigado por jogar, Lane. Mas como eu disse, você nunca vai ganhar. E eu estava gritando e chorando de horror e desespero, com várias caixas de mensagem apareciam dizendo: nunca, nunca, nunca. Então aconteceu a pior coisa que já acontecia comigo. Um monte de foto de pessoas mortas, desde adulto a crianças, ou até mesmo bebês, apareceram na tela. E em seguida, uma mensagem apareceu dizendo: olhe para ele. Com isso, juntamente apareceu a foto de meu amigo Jordan. Foi mostrada. Os olhos deles foram arrancados e seus intestinos pendurados. Ele também tinha vários buracos, repletos de sangue em seu corpo, e a tela ficou preta, e uma voz com uma imagem apareceu: Lane wins. Fatality. Foram 4 meses desde o incidente e eu estou traumatizado com isso, assim como qualquer outra pessoa seria. A polícia encontrou provavelmente o homem que teria matado Jordan. Curiosamente, ele era um criador do jogo que eu baixei. Ontem, eu estava folheando os canais de minha TV e eu vi o tribunal desse assassino que foi lançado em rede nacional. E eu tive que assisti-lo. Após cerca de 5 minutos, o juiz perguntou-lhe o que ele tinha a dizer antes que fosse condenado à morte. E ele respondeu, olhando para a câmera, diretamente para mim: Lane, você nunca vai ganhar. E saiu rindo violentamente. Puta, velho, que sinistro, velho. Eu falei, essa história parecia ser um pouco cabulosa. Todo jogo que tem o Exe é do capeta. Só que, como vocês puderam ver, esse não é muito aconselhado jogar. Aí eu lhe pergunto, vocês aí, vocês acham que essa história é real? Que é uma creepypasta real? Ou que não passa de uma simples lenda que todos inventam, que são as famosas creepypastas? Porque há muitos relatos dizendo que creepypastas são só todas lendas e nenhuma delas existem. Eu não digo que acredito, não digo que não acredito. Mas vocês acreditam nisso? Acham que isso aconteceu realmente? Ou foi só uma história inventada para assustar crianças, fazendo-a desistir de jogar Mortal Kombat? Sei lá, porque vocês podem perceber que o jogo Mortal Kombat já não é muito infantil, né? Não é muito aconselhável para crianças. Mas é isso aí, pessoal. A história de Mortal Kombat.exe vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado dessa história. Peço desculpa por ter poucas imagens do jogo, mas esse jogo realmente é difícil achar imagens dele. Eu, com um pouquinho de sacrifício, eu achei essas aí que eu já postei. E eu vou ficando por aqui, pessoal. Um abraço a todos. Não sei quando sai o próximo vídeo, sinto muito. As histórias que já foram me recomendadas, eu peço paciência de vocês, pois eu ainda irei trazê-las. Só que o problema é que ultimamente eu estou achando muitas histórias em inglês, daí eu tenho que ficar traduzindo, e isso é um pouco complicado. Mas é isso aí, pessoal. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço a todos. Falou, galera. Fui.